com o Cavallini. Wallace tenta acionar o Henrique. Tentou fazer o pivô, o Zapata acabou perdendo a bola. Melhor para o Wallace. Guilherme Augusto. Devolução para o Wallace. Antecipação do Reidson. E aí... Passe aqui para o Gustavo. O Wallace vira o jogo. De novo no Coutinho. Cruzamento. Mural. Tá aí o Wallace. Saiu o cruzamento. Reidson corta de cabeça. Centraliza o jogo. Recepção do Wallace. Tenta a ligação direta, não consegue o domínio. Bola recuperada pelo Marlon. Esse é o Wallace. Marcão. Gustavo. O Wallace sofre a falta. Para evitar esse tipo de situação. Por favor, né? Vem o Botafogo. Arrancada do Zapata. Toma a frente dele o Wallace. Zóio. We'll be right back.
Em cobrança do Marcelinho, levantou na área. A bola sobrou, tentou o Guilherme, acabou escorregando. A sobra do Wallace, joga de novo para a área. Vai brigar o Madureira, chute pro gol, para fora, mas não vai.